Oi, gente! Olha aqui de novo com mais uma receitinha maravilhosa para estar compartilhando com vocês. Arroz doce, pessoal, de uma forma bem simples e fácil de fazer aí na sua cozinha, tá? Eu espero que vocês gostem. E como é que está aí a chama dessa fogueira maravilhosa no coração de vocês? Estão bem aquecidos? Eu espero que esteja todo mundo aí com saúde. Eu espero que vocês gostem aí do canal, gostem das nossas receitinhas. E convido vocês a estar passeando aí no nosso canal, tá? Aqui temos pamonha tradicional, feito na palha. É uma delícia, tá, pessoal? Se vocês fizerem passo a passo, não tem como dar errado. Nós também temos bolo pé de moleque, pamonha de forno. E temos outras receitinhas aí, junina maravilhosa. E como também outras receitinhas para aquele dia a dia, para fazer almoço, janta. Eu espero que vocês gostem. Sou bem-vinda do canal Receitinhas da Bem. Vou estar adicionando 500 gramas de arroz, tá? Esse arroz é aquele quebradiço que é apropriado para arroz doce, tá? Deixa mais molinho e mais cremoso. Eu vou estar adicionando aqui, ó, 2 xícaras de açúcar, tá? É, equivale a 300 gramas aqui de açúcar, tá bom? Que a minha xícara é de 150, é que tem na faixa de 300 gramas de açúcar, porque eu coloquei 2 xícaras. E vou estar adicionando aqui, ó, 1 litro d'água, tá? Aqui eu vou mexer para dissolver um pouquinho o açúcar. E logo depois eu vou estar fechando, tá? Vou deixar essa água aqui cozinhar um pouco o arroz. E eu espero, pessoal, que vocês gostem da receitinha. E você que nunca fez, segue aí o passo a passo que você vai conseguir, hein? Vamos lá? Já já a gente volta. Prontinho, pessoal. Já tá prontinho aqui o nosso arroz doce. Depois que pegou, que eu tampei, que pegou pressão, contei de 3 a 5 minutinhos, pessoal. Não passou de 5 minutinhos, tá? Aí eu desliguei e deixei aqui. Agora vamos estar destampando pra gente acrescentar o restinho aí dos nossos ingredientes, o passo a passo de como você fazer essa receitinha simples e fácil aí, ó, de arroz doce, hein? O seu São João, hein? Não pode faltar aí também esse arrozinho doce maravilhoso. Preparei que a família vai amar, hein? Vamos lá que eu tá abrindo aqui, tá? Tirar aqui. Prontinho, vou estar mostrando a vocês, hein? Olha só, pessoal. Aqui, ó. Ficou branquinho, ó. E agora nós vamos estar aí fazendo o passo a passo até o final, hein? Vou estar adicionando aqui, ó, 1 litro de leite de coco, tá? Aqui tem 500 ml, mais 500 ml, tá? De leite de coco. Nesse momento aqui, pessoal, vocês já provem o açúcar para ver se está na medida certa para o gosto de vocês aí da família, tá? No meu caso, eu botei 2 xícaras de açúcar, de 300 ml cada xícara, mas só que assim mesmo não está muito bom o açúcar. Eu vou estar acrescentando mais uma xícara, tá? Mais uma xícara de 150 ml. Para dar mais cremosidade, pessoal, ao nosso arroz doce, eu vou estar adicionando 2 caixas de creme de leite, tá? Mas se você não tem, não precisa adicionar. É só se você quiser dar mais cremosidade, deixar ele mais assim suculento, você aproveita e coloca 2 caixinhas de creme de leite. E também, no lugar do açúcar, você pode adicionar leite condensado, tá? Mas não vou estar colocando leite condensado. Esse creme de leite você coloca por opção, como eu vou estar adicionando, tá? Pessoal, também muitas pessoas costumam colocar que cravo da Índia, tem o costume de colocar canela, tá? Também não vou estar colocando, tá? Vou estar adicionando uma pitadinha de sal, uma pouquinha. Vou estar mexendo para envolver bem o sal. Não vou colocar pressão não, tá? Só vou colocar a tampa aqui em cima, ligar o fogo e só. Esperar dar os 10, 15 minutinhos só. Menos do que 15 minutos, pessoal. O arroz já tá bem molinho, tá? Já já a gente volta. E agora eu abri, tá? Eu vou estar colocando aqui nesse recipiente pra gente poder ver aí essa delícia depois de prontinho, hein?
Vou preparar essa taça para nós, para a gente estar provando. Olha só. Olha que delícia. Vou botar aqui, ó. Olha que maravilha. Tá cremoso, ó. Aí você coloca a gosto, tá? Se você gosta muito, você coloca. Olha só. Olha só, pessoal, que delícia que ficou aqui, ó. O nosso arroz doce, branquinho, ó. Coloquei aqui, nessa daqui eu coloquei a canela em pó. E eu deixei pra adicionar a canela em pó aqui juntinho com vocês, tá, pessoal? Olha só. Aí você polvilha a gosto, tá? Eu espero, pessoal, que vocês tenham gostado dessa receitinha aí simples e bem fácil de fazer. Levou poucos ingredientes, muito econômica. Se você não quiser colocar o creme de leite, vai ficar mais barato ainda seu arroz doce, tá? E nós vamos estar provando agora essa delícia aqui, ó. Tá bastante cremosa, pessoal. Eu amei, tá? Olha que maravilha. Ó. Que delícia. Que delícia, pessoal. Espero que vocês tenham gostado, tá? Ó. O meu beijo, o meu abraço. E até o próximo vídeo, hein?